Olho, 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 olho. Piquem, piquem. Venham cá, venham. Já puta. Ah pá, foda-se a sério, meu. Ei, testa estes gajos, meu. Oh, puta que pariu. Foda-se. Epá, eu detesto estes gajos. Estes minorcas de merda conseguem dar umas 20 facadas ao mesmo tempo a um gajo ao caralho. Foda-se. Vou ver que tenho que usar a puta da flare gun, olha. Está visto. Está visto que é isto que eu tenho de usar. Foda-se estes pandeleiros de merda, meu. Cercam um gajo, meu. Parecem uma cambada de violadores, meu. Foda-se. Parece aqueles gajos do dá-me o teu rabinho que a gente agora diz-te como é que é, amor. Ah, pô caralho. Teve que ser assim. I recognize the logo on the power plant sign. Right Falls. I've seen a version of it painted all over the area, signifying hidden caches of supplies. Janitor Hall. Hold it right there! Miss Weaver! Cynthia! I'm a friend! Prove it! You knew Zane! Thomas Zane! You're the Lady of the Light in the song! You can help me! Caraças! About time! Young man, I've been waiting a very long time for you. It's in the well-lit room. Excuse me? What you need to drive the darkness back. The well-lit room is at the dam. I built the room to keep it safe. Will it help me find Alice? Will it get me back to the cabin? Fine, let's go. I can get my friends to come back with the helicopter. Oh, we won't go outside. Never at night. That's rule number one. You've been breaking the rules, young man, and where has that gotten us, hmm? Something was damaged at the transformer yard. It's draining all the reserve power. Without it, the pipe will go dark. The power to the yard must be cut. Let me guess. You want me to do it? Young man, you're the one who likes to break the rules. I can't be outside in the dark. The kill switch is outside. Tá bem. Olha que agora também tenho uma lanterna daquelas todas ao pesmo. Fusca-se. Filha da puta! Weaver had sent me to cut the power to the transformer yard. I was willing to do grunt work for her to get her to help me. I hoped Weaver was dependable.
I'd stumbled into this crazy world a little over a week ago. She had been living this insanity for decades. Pois já há bastante tempo que ela já está a viver isto. Que é basicamente isso que ele está a dizer. Ele está a dizer que ela já vive isto há décadas e ele só está a viver isto para aí há coisa de semanas. I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it. Porque... Como é que é? Isso já estou a perceber. Está feito. Pergunta-me agora assim, como é que tu resolveste isso? Não sei, carregou calhas. Não, por acaso isto é mais puxar pela cabeça. Digo eu. Ora bem, dois. Reload! Isto é mais daquele tipo, quanto mais depressa te passares para o outro lado, melhor. Pressa! Checkpoint tu! Vai daqui aparecer alguém. Certeza? Já estou mesmo a ver? E ali, estão a ver? Ah, olha! Ei! Vá. Pois é, tal cena, um gajo tem pouca bala. Vocês estão a gozar comigo, certo? Onde é que está o gajo? O gajo da Motos Rations. Onde é que ele anda? That's nice! Olha a minha vida, anda para trás! Ai. This way, young man. Follow me. Come, the pipe's empty now. We're ready to go.